Marta Medeiros. Está agradando. Que bom, que bom. A escritora Marta Medeiros, minha entrevistada. 26 livros, está comemorando 25 anos de crônicas, está com peça de teatro. Olha, antes da Júlia Lemertz entrar, antes, eu queria te falar uma coisa. Os seus leitores, eu sei que tem homens e mulheres. Sim. Eu sou um dos homens. Não, sim, sim. Agora, sabe o que eu vou buscar muito lá? Como é que eu entendo o espírito feminino? Porque você traduz muito bem nos seus livros o que as mulheres pensam. Então, aí eu já li muitas coisas e reformulei conceitos meus, entendeu? Já consegui fazer as pazes com a minha mulher até. Dava aquelas brigazinhas. Isso é autoajuda. Né? Aí eu leio e falei, pera, pô, a Marta foi, eu vou fazer assim. E você tem tantos homens quanto mulheres, né, Marta? Inclusive, porque você escreve para os dois. Inclusive diante de mim. Porque eu acho que esse talvez seja um diferencial. Eu acho que eu tenho um lado masculino muito forte também. Sabe? Minha experiência toda é feminina, minha vivência é feminina. Mas eu acho que eu penso um pouco como homem também. Às vezes, quando as pessoas perguntam qual é o segredo, a gente até começou a falar isso antes. Talvez tenha isso, sabe? Que eu não sou assim, a mulherzinha. Aliás, eu tenho coisas típicas de mulherzinha que eu não gosto, essa coisa de bater perna em vitrine, falar de liquidação, ficar falando muito de filho. Eu não gosto disso, eu gosto de assunto de homem, sabe? Eu gosto de falar coisas objetivas, eu gosto de falar de cultura, eu gosto de falar de relacionamento, mas não das pequenezas femininas. Entendi. Sabe? E eu acho que talvez eu tenha, assim, uma fácil comunicação com o meu lado masculino e, né, e por consequência, com os homens que me leem também. Eu acho que isso é uma benção. Quer entender bem o universo feminino? Leia o Marta Medeiros. Conselho para os homens que não a leram ainda. É. Bom, bom conselho. Duda. Marta, várias vezes eu saio com amigos e eu escuto os homens falando assim, ah, eu saí com aquela menina e ela já me deu na primeira noite, essa mulher não presta. Você acha que existe essa regra? O que que, na sua visão, como que é isso? Isso eu acho uma grande bobagem, uma caretice total. Eu acho que tu transa na primeira noite, transa na décima noite, transa quando tu quiser, quando tiver vontade, quando o clima pede. Isso é uma bobagem. Essas regras que as pessoas criam para os outros, sabe? Não, não pode. Isso tudo eu acho uma grande bobagem, inclusive, ah, então tá decotada, então tá pedindo. Não, isso tudo, obviamente, acho assim, idade da pedra. Não estamos mais nesse mundo. Quem tá ainda nesse mundo tá mal localizado, não entendeu nada. Então, vou avisar vários que eu conheço. É. Não, meu Deus. Isso é... Não, um homem que se preocupa que a mulher transou com ele, ele é um babaca, tu entende? Uma pena que ela tenha dado para ele na primeira noite, porque ele não merecia. Vamos botar a Júlia Lemertz falando? Vou repetir. Repete você, Marta. O quê? Da peça? A peça, simples assim, nós estamos em São Paulo. É o nome de um livro, é o livro dos seus livros. É, eu tenho várias peças, foram feitas baseadas em crônicas minhas. Agora temos uma nova peça chamada Simples Assim, baseada no meu livro Simples Assim e o livro Quem Diria Que Viver Ia Dar Nisso. Essa é um pouco diferente, são 10 esquetes, não é uma historinha com começo, meio e fim. Até é, mas é de uma maneira diferente, são 10 esquetes interligados. Maravilhosa peça, eu estou assim, encantada. E a protagonista é a Júlia Lemertz. A Júlia Lemertz, mas ela tem também a Georgiana Góes e o Pedroca Monteiro. A Júlia é o nome mais conhecido. A Júlia está na ponta da linha. Vamos lá, estou louca para ver. Alô, Júlia. Oi, Mauri, oi, Marta, tudo bem? Estou aqui mandando um beijo para vocês. E a gente acabou de estrear o espetáculo aqui em São Paulo, está muito feliz, muito contente assim, de estar fazendo. Eu e todos aqui do nosso espetáculo estamos assim gratos e felizes. Marta veio para a nossa estreia e fazer um texto da Marta é assim algo de saboroso e lindo e divertido e emocionante, e tudo isso porque o texto, Marta, o seu texto faz com que a gente vá mergulhando no cotidiano e também abrindo possibilidades para melhorar esse cotidiano, né? E a minha pergunta, Maurício, eu queria fazer uma pergunta para a Marta,
se existiu alguma coisa, em alguma medida, assim, dos seus tempos escrevendo livros e crônicas, alguma coisa que você não conseguiu escrever, que você gostaria de escrever, mas que aquilo te... que você não quis tocar, algum assunto que você não conseguiu tocar, alguma coisa que você ainda gostaria de tocar, que são muitas, né? Porque eu acho que você fica... Eu acho que você está sempre observando, né, o que está acontecendo no mundo e tudo. Mas eu acho que o seu leque de possibilidades de observação é tão grande, né? Eu penso que se teria algum ponto escondido dentro de você que gostaria de falar alguma coisa que ainda não foi dita. Enfim, te vira aí para responder. Um beijo enorme para vocês e até já. Até já, Mauri, Marta. Até breve. Tá. Beijo, Júlia. Obrigado, Júlia. Que pergunta... É uma pergunta original, a primeira coisa, né? Que ela está fazendo. Né? O que, que eu ainda tava não com os escrevi... dedos no computador? Escreva ou não escreva? Eu vou dizer uma coisa. Não é que haja uma coisa que eu nunca tenha escrito. Eu acho que tem milhares de coisas que eu nunca falei. E eu sei o que está acontecendo comigo. Eu quero discutir algumas coisas, mas agora na ficção. Eu estou muito voltada para escrever ficção. Eu quero arranjar tempo, não sei onde, para escrever romances. Eu tenho também um roteiro de cinema, onde eu discuto coisas que eu nunca discuti em crônicas, que são coisas mais intimistas. Eu acho que é isso. Às vezes é difícil no jornal. A gente não pode esquecer que crônica está no jornal, que é atingindo... todas as idades, todas as classes, todos os gêneros e sendo consumida muito rapidamente, né? É uma leitura que 10 minutos depois já, aquele jornal já está servindo para forrar o chão do gato ali. Diversidade de gênero, você já escreveu? Então, acho que já, alguma coisa já. Mas agora não, eu tinha vontade de falar de coisas bem mais íntimas, sabe? E acho que talvez o jornal não seja o veículo ideal. Então, eu estou querendo migrar para a ficção, sem abandonar as crônicas, logicamente, mas eu acho que daí eu vou poder falar sim, porque eu acho que eu tenho muitas coisas para falar, coisas de infância, de dúvidas, de medos. Enfim, eu acho que é uma outra área, não é a área opinativa, sabe? Porque eu falo muita opinião. Ah, eu acho isso, eu acho aquilo, eu gosto disso, não gosto daquilo. Não, agora é realmente... dá vazão a sentimentos que nem eu mesma compreendo quais são, mas que eu quero compreender através da escrita. E aí... uma frase sua que você disse que o que está em pauta é a busca incessante do que nos é essencial. Ter paixões e ter amigos. Bom, isso aí é o grande patrimônio afetivo. Esse é o patrimônio nosso. E é isso que interessa. Porque assim, eu tenho uma ligação com morte muito tranquila. Com a minha própria morte, óbvio. Não consigo nem pensar em perder as pessoas que eu amo, que eu acho uma tragédia. Mas em relação à minha própria finitude, eu tenho uma certa tranquilidade em relação a isso. E aí eu penso assim, por que que a gente se... debate tanto por causa de dinheiro, porque quer ter o melhor carro, porque quer ter a melhor bolsa, porque... quando o que a gente tem que ter de melhor são as pessoas que estão à nossa volta, que é esse o grande, essa grande riqueza, esse é o grande patrimônio. E eu realmente penso nisso. Claro que eu consumo também, não estou fazendo aqui a Madre Teresa de Calcutá, não é uma isso. Uma linda Chanel, não, você não... Não, mas não é, eu estou fora dessa... Não obsessão. É isso, mas muito fora, cada vez mais. E eu acho que as pessoas estão esquecendo isso, porque a gente está vivendo uma egotrip total com as redes sociais, né? É uma egotrip total. É onde é que eu, que eu como, onde é que eu moro, olha a minha casa, olha... Tudo é uma... A gente virou publicitários de nós mesmos. Todos somos publicitários, o produto somos nós mesmos. Tem uma coisa legal nisso também, a gente faz conexões, a gente até vende o nosso trabalho, eu uso as redes para vender o meu trabalho também, tá? Vai entrar lá no meu Instagram tudo, vou estar falando da peça, vou estar falando do livro. Bom, mas falar assim, daqui a pouco vai aparecer você eu e meu namorado. Você está falando do egocentrismo. Mas a gente tem, só que isso... Que transborda. Que é normal, que todo mundo tem. Só que agora a gente extrapolou, né? Agora realmente quem não... Não existe mais o direito à invisibilidade, não tem, sabe? Tanto que quem é invisível mesmo para a sociedade acaba provocando violência. Eu não tenho a menor dúvida que a violência é uma forma de inclusão. Aquele cara que vai lá para a escola, mata dois sem motivo nenhum, quer dizer, eu existo.
Isso é muito grave. A gente tem que começar a dar chance das pessoas existirem de outra maneira que não seja através de um assunto espetaculoso, de virar manchete de jornal. As pessoas têm essas fogueirinhas de vaidade. As pessoas têm que ter inclusão, né? Têm que estudar, têm que se sentir alguém, independente de mostrar isso para os outros e o que os outros pensam sobre ela. Nós temos que dar uma repensada nisso tudo. Mas eu já vi, eu não aguento mais o nu que eu não pedi. Eu pedi esse nu, de novo. Não, olha, é uma ego trip doida, difícil fugir. A Elisa tem uma pergunta. Marta, você escreveu, né, vários livros, enfim, séries, peças, e agora você está com um canal no YouTube, M de Marta, né? E para esse público tão diferente, a linguagem que você está usando é desafiador para você? É super desafiador, porque primeiro que eu não lido muito bem com a minha própria imagem e com TV. Claro, que entrevista, estou entre amigos, estou adorando, que para mim pode durar 3 horas. Mas eu resolvi fazer isso, primeiro porque eu comecei a me dar conta que nas sessões de autógrafos vinham meninas de 19 anos, 20 anos, e eu dizia, meu Deus, como é que eu estou me comunicando com essa garotada, que eu já sei que não lê mais livros, que não lê jornal. E eu digo, não, então eu vou me aventurar, e eu gosto muito da Vida em Movimento, e vou fazer esse canal no YouTube, porque todo mundo tem, vou ter também, para ver se eu tenho também uma maneira de dialogar com esse pessoal. Mas ele foi assim, eu tive 2 temporadas já, foi super modesto, não houve um boom, não houve nada, agora vou repensar se vai haver o terceiro, mas eu me diverti fazendo. Isso aqui, eu não acredito em trabalho bom sem se divertir. Eu me divirto com a primeira questão para mim de trabalho é, eu estou me divertindo com isso? Porque se eu não estiver me divertindo, se eu estiver sofrendo, eu não faço. Eu não sou obrigada a ter canal no YouTube, eu não sou obrigada a ter peça de teatro. E talvez isso também seja um segredo de sucesso, sabe? De estar me divertindo com o que eu estou fazendo. Não vou morrer se for um fracasso, sabe? A gente tem que aprender a lidar com frustração, com fracasso. Isso faz parte, né? Não quer dizer que eu seja Midas, eu ponho o dedo, tudo dá certo. Não é assim. Esse canal, por exemplo, teve uma repercussão bem modesta. Bem modesta, não aconteceu, assim, algumas pessoas que me leem, que gostam, seguiram, mas eu acho que deve ter 10 mil inscritos. Se pensar no Felipe Neto, eu sou uma pulga, não existo, né? E aí eu digo, ok, então, assim, aqueles 10 mil, vamos fazendo, e depois, se isso crescer, vale a pena, a gente continua, se não, ok, valeu a experiência. É assim que eu acho que a gente tem que encarar a vida, e aí fica tudo mais tranquilo, ninguém sofre. Juliana Jabor. Marta, você tocou num ponto que eu queria... Vou aproveitar e te fazer uma pergunta. Você não acha que a vida era mais legal antes das redes sociais? É difícil saber, porque é muito fácil a gente ser nostálgico, né? Sempre parece que tudo era melhor, tudo era melhor. Eu não sei daqui a 30 anos, quando a gente olhar para esse momento agora, se a gente não vai achar melhor agora do que vai acontecer que a vai daqui a... Porque eu sei lá como é que vai ser daqui a 30 anos. Nem sei se... Provavelmente não vou nem estar mais aqui 30 anos. Mas eu acho que tudo tem um lado bom e um lado ruim também. Acho bárbaro a gente poder se comunicar por WhatsApp, a gente ter informação instantânea. A minha filha, por exemplo, ela mora fora do Brasil há muitos e muitos anos. Quando ela vem me visitar no Brasil, eu falo menos com ela do que quando ela está lá fora, porque daí ela fica ali no quarto. Entende? Porque a gente se comunica muito através, né? As distâncias diminuíram. Ela está estudando em Paris? Ela é uma mochileira há anos e anos. Ela trabalha, já morou em Vietnã, morou na Nova Zelândia, morou no Uzbequistão. Não, como, gente, vocês não estão entendendo. Foi mochileira. Fui mochileira ali 2 meses. Ela está fora do Brasil. Ela é formada em cinema e fotografa, mas ela vive no mundo. Então assim, ó, eu acho que tem coisas muito boas que a tecnologia trouxe para tudo, né? Ela inventou novas profissões, tem muita coisa muito bacana. Mas tem isso, eu acho que talvez, em vez de nos conectar, apesar de a gente usar muito esse verbo, né, conectar para falar de tecnologia, ela nos desconectou. Eu acho que está cada um vivendo na sua bolinha, né? Divulga o que quer divulgar, a parte bacana da história, olha como eu estou bonita, olha como eu... Né? E acho que a gente está com pouca ferramenta para dialogar sobre os nossos sofrimentos, sobre as nossas dores. Parece que virou pecado doer, sofrer. Entende? Se tu for um cara que introspectivo e tudo, onde é que está o teu lugar no mundo? 100 crônicas de sucesso, mais 4 inéditas. Marta Medeiros, O Meu Melhor. Esse é o mais recente. Seu 27º. Exato. São 100 crônicas 27º. Que significativas desses 25 anos de carreira.
Agora, sacanagem, né? Quatro inéditas, todo mundo vai comprar. Não, para mostrar que eu estou em movimento. Claro, mas tem que mostrar que eu estou em movimento, que eu não estou vivendo do passado, né? Quer dizer, dizer que eu estou produzindo ainda, que a vida continua, né? Você é uma linda mulher, né, Marta? E tem ótimos fotógrafos. Ah, que pena. Então, Marta, olha, estava uma delícia aqui o papo. Uma delícia. Dá para ir mais, não dá? É. Ah, você está ansiosa? Faltou alguma coisa? Ah, eu tenho uma coisa. Um dia eu volto. Eu tenho uma coisa. Fala. Uma história que eu li, você conta, de um famoso violinista, Joshua Bell. Famosíssimo esse violinista. Com os seus Stradivarius, ele foi tocar no metrô e aí não conseguiu nem esmola. Conta essa história, Marta. Não, é isso. E tem é uma reflexão tua muito não, boa. Não, é isso, porque todo mundo passava e não dava bola porque era mais um cara tocando no metrô. E aí eu fiquei me perguntando, será que a gente ainda tem capacidade de se encantar por aquilo que a gente não foi previamente avisado? Quer dizer, tu diz, ah, vai ter o show do fulano, ele é maravilhoso, vendeu 10 mil discos. A gente vai lá, a gente nem sabe se gosta ou não gosta. Vendeu não sei quantos discos, ah, então ele é famoso, então eu vou gostar. E a gente gosta se todo mundo conhece. E daí eu digo assim, até onde a gente consegue ainda ter o encantamento por aquilo que a gente não foi previamente informado, sabe? Gostar de algo que não está nos outdoors, não está na mídia e conseguir ter a percepção de que aquilo é valioso. Eu acho que isso vale para um cara tocando no metrô e vale até para as pessoas, claro, né? Porque daqui a pouco, eu vou ser amiga da fulana no Facebook porque ela tem 1 milhão de seguidores e de repente aquela outra, até a peça simples assim, ela discute isso. Isso é, por isso, vão à peça, porque discute isso. A gente está julgando as pessoas. Ah, fulano, coitadinha, só tem 200 seguidores, não vale a pena. Sabe? Bom, que é isso? Onde é que nós estamos, né? Então, tá tudo louco. Tá tudo louco. Mas a vida é boa. Ainda a vida assim, é boa. A vida é boa. Obrigada, você. Adorei. Adorei. Não, volto. Tá muito querido. Obrigada. Parabéns pelos 25 anos. Muito obrigada.